Você é uma menina que nunca fez pornografia, né? Nunca pôs o peladona, assim, pra Vogue, aquela coisa artística de peito fora? Já fiz pra uma revista do Bob Wolfenson. Até aí apareci também de peito fora. O Bob tinha essa revista, né? Mas... Já fiz pro Vincent Peters. Fiz, era uma história que a gente fazia. Mas mostrava? Que era um editorial sobre sapatos e perfumes. E como é que a perereca entrava na história? Aí tinha uma bola de vôlei exatamente na perereca. Não, a gente no estúdio sabe, né, que anda... Peraí, mas calma. Tinha um outro modelo na minha frente. Tinha sapato, bolsa e a perereca e a bola? Tinha um modelo na minha frente segurando uma bola, assim, de vôlei, basquete, não me lembro. Lindo. É, e ele tá sentado, assim... Pelado? Eu acho que ele não aparecia, ele tava daqui pra frente, assim. Entendi. E aí, eu tava atrás, em pé, apoiada era num ônibus, assim, apoiada. Certo. No negócio de segurar. E aí, a bola ficou bem, coincidentemente, entendi, na perereca, como diz a Luciana. Ah, mas então não aparecia. Não aparecia, não, então. Assim. Então não aparecia. Acho que de perereca de fora, não. Agora, vem cá, você é toda grandona, que eu digo. Sou. Assim, você mede 1,82m? 1,80. 1,80. Como é que você fazia os desfiles? Porque eu juro que quando eu ia pra provar roupa, eu fingia que eu era menor, então eu encolhia o braço, né? E alguns falavam, estica o braço, aí eu fazia assim, a roupa vem aqui, né? Mas tens quanto? Eu tenho 1,81m, tenho teu tamanho. Você cabia nas roupas da boa? Cabia. É, o povo pegava nunca um pouco no meu pé, problema, assim, falava que era meio grande, mas assim... Acho que eu nunca me lembro. Acho que não gostavam de mim mesmo. De ter tido esse problema. Mas e o estilo de andar? Como é que era o teu estilo de andar? Na passarela. Pois eu não sei, eu não acho que dá pra definir. Ah, assim. Como não, quer ver? Vou fazer o seguinte, vou colocar aqui. Coloca aí o Gisele, por exemplo. Coloca aí, ó. Olha a Gisele. A Gisele é extremamente sexy, mas ela tá num desfile... Que carecia isso, porque ela, quando faz um desfile da Givenchy, ela é extremamente andrógina, por incrível que pareça. Eu nunca vi, eu sempre vejo ela andando ela assim. Ela retinha, andando retinha. E essa, olha, essa... Ah, o desfile da Victoria's Secret, não tem como ela não. Ela é Ambrosio, linda. Ambrosio, não tem como não. Né? Mas, ela rebola menos, né? Que eu digo, ela é menos... Ela chuta menos, é, talvez. É, tem umas que cavalgam mais, que eu particularmente não gosto muito. Heidi Klum. A Heidi Klum. Bonita também, bonita, hein? Bonita, linda. Bonita também. Quem é essa? Deixa eu ver. Essa Naomi, me parece acho, a Naomi. Não é? Ah, é. A Naomi, eu adoro. É, que vai com o bracinho de lado. Ai, assim. Que bonitinha. Ela é muito fofa. E a Isabelle. Isabelle, né? Como ela é bonita, essa aí também. Pedi para essa ser bonita. Uma das mulheres mais lindas. Para mim também. Eu acho ela uma das mais lindas do mundo. É, eu acho ela absurda. Aquele queixo dela é irritante. Fala que ela dá até um nervoso. Assim, é, ela bonita. Realmente... E gente boa, né? Muito, muito querida. Menina demais. Dá raiva dela, demais, né? Dá raiva. É, não dá raiva porque ela é muito boazinha, meio muito simpática, mas é muito linda. Mas é, realmente, é fora então, da média. Você consegue fazer aí o da Naomi? Ai, eu nunca tentei, mas... Faz, vai. Mostra a sua assinatura. Vem pra cá. Não, você tem que desfilar. Ah, eu própria? É, você, vai. Ai. Difícil, né? Pronto. Foi. Agora vai tomar. Mas e quando é aquele desfile mal-humorado? Faz o mal-humorado. Você tá desfilando Prada. Prada, vamos. Rola um desfile meio mal-humorado, vai. Cara de triste. Primeiro é um cabelo assim, né? É. A roupa tá ótima. Para, passada. Cabelo lambido assim. Agora vem cá, você sabe que modelo a gente tem, vocês não sabem, né? Mas a gente tá lá na hora, naquela correria, é o sapato que tem, né? A gente não tem frio, a gente não tem calor. E nem número e de pé. E a gente não tem tamanho de pé. Bom, então vem. Vamos falar do pé. Que tamanho... Já vamos começar a ofender a menina. Eu quanto é que você calça? Sapatão. Eu também 40. Sou amiga. Então vamos. Eu ia na sua, tu ia na minha. Bora. Então bora, vambora. Depois de estar casada há 7 anos, eu quase mudei de profissão. Quem sabe é isso que dá falta? Vamos, gata. Olha, eu já beijei a Ana Hickman. Você vê que eu tenho na a Galisteu. Boca? É, eu gosto de loira. Lindo. Eu gosto de loira. Tá rolando? Vamos ver primeiro se tá você rolando. Consegue aqui, ó. Já que você é sapatão, você vai provar, sou tá? Sapatão. Vamos sou lá, eu vou quanto te dar... Quanto calça? 40 também? 40 e meio. Sou mais sapatão que você, vai. Tá
vamos lá, então vamos lá. 30 segundos, você vai pegar aquele sapato, esse, que é o seu número, vai dar uma desfiladinha, vai. 30 segundos na tela, vai. Cai, mas vai. Tem, vamos mas lá, tem. Já tá indo, vai, vai. Ups, vamos ver se ela consegue. Mas eu não vou fechar. Como é que vai fazer? Entrar no desfile sem fechar? Ah, a gente entra. Ai. Tá, esse é grande, tá lá no pé dela. Tá difícil, tá grande, né? É, a gente segura com o dedinho. Tudo bem, foi. 20 segundos, foi. Pronto. Próximo, vai, corre, calma, vai, vai. 30 gata. Segundos, vai, filha. Já tá mudando a roupa, já vai. Mas, Mariana, mas... tua vez. Vai, Mariana. Vai, Mariana. Vai, gente, filha. Vai, vai. Vai, Mariana, vai, vai. Esse é 39. Vai, Mariana, vai. Vai, Mariana, desfila. E a cara de dor daqui a pouco. Tá linda. O roxinho feliz, roxinho feliz. Nem tanto, né? Modelo na passarela nunca é tão. Parou. Assim. 21 segundos. Vai, Mariana, vai. Tua calma. Próxima roupa já tá aí. Vai, vai, filha, gente, vai. Espera aí. Vai, Mariana, tua próxima sapato. Por aqui assim, ó. Tá, pode? Vai, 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 vai. Tá quase... Mariana, vem, Mariana. É tua próxima entrada, ó. Aí a Mariana vai ter sapato. Vai, Mariana. Não, mas esse é que tamanho. Mariana, não tem tamanho. Desde quando o modelo tem tamanho? Vai, Mariana. Ai, não vai. Enfia o sapato, fia. Vai rindo, vai, vai. Você vai ser mandada embora, sim. Vai. Vai, vai, desfila, vai. Esse cachê não ia me pagar, gente. Vai, Mariana. Vai, vai pro próximo, Mariana. Não, vai. Cachê não... Gente, que tamanho é esse? Mariana, não reclama. Mariana. Olha, eu vou cobrar um podólogo da Rede TV. Próximo, próximo. Vai, Mariana. Milcha Prada tá chamando. Mariana, come, Mariana. Your next entrance. Come on, Mariana, vai. Olha isso. Vai, cronômetro. Não, vai, não foi. Esse não foi. Milcha, não vai rolar. Vai, vai. Não vai, gata. Vai. Já encheu, velho. Você vai perder o trabalho. Já perdi. Vai, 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 vai. Vai, vai. Não dá pra levar. Tira o sapato. Vai sem. Essa vai... Oh, é. Também acontece isso. É isso aí, também já acontece caiu, isso. O sapato na passarela tem que ir na ponta do pé. Mas já não aconteceu? Às vezes não tem sapato, tem que ir sem? Aconteceu sem. Agora. Mas é que hoje em dia as provas de roupa são muito minuciosas. Porque como um desfile é um grande investimento, não tem como arriscar assim na hora. Você nunca entrou com sapato menor? Não, sapato menor, mas já tinha se provado. Mas a gente fez maldade mesmo aqui, tinha até 37. Não, fora que eu ela aguentou bem, vai. Você aguentou até o 38. Bem. Mas vem. Nossa, me botou em uma, hein? Eu fiz a ginástica do dia. Mas olha, depois de morar fora e fazer tudo isso, como é que tu veio parar no Brasil? Tu, eu já tô falando que nem ela. A gente cria desafios, né? Quando tu começa na carreira, tu tem vários sonhos. Sei lá, aí tu estipula qual o teu grau de importância, a tua lista. Capa da revista X, abrir o desfile Y, porque não é só o bacana estar em determinado desfile, mas abrir claro, abrir Versace, alta costura, sabe? Você já abriu? Abri. E eu acho que quando acontece de tu teres a oportunidade de cumprir todos esses desafios, de dar o checkzinho lá, aí, graças a Deus, isso aconteceu para mim. Eu sou muito grata por zilhões de pessoas aí que devem ter me ajudado. E aí eu tive a oportunidade de poder fazer todos esses trabalhos que eu tinha sonhado, de certa forma. E aí eu não via mais razão de estar lá. Por mais que tenha sido um investimento, assim, eu estava começando a colher os frutos de uma carreira feita direitinho, sabe? Calculada direitinho. Aí... Mas e dinheiro? Não vale a pena? Então, financeiramente falando, valeria muito, mas... Eu acho que na época eu não pensei nisso. É como eu te falei, talvez se fosse hoje em dia, eu pensaria diferente. Mas eu não pensei nisso. E eu vim ao Brasil com a intenção de ficar uns 4 dias. Eu vim para um Fashion Week da vida, para um São Paulo Fashion Week. E não voltei mais. Como assim? Amor, eu fiz a minha mudança por telefone. Eu contratei uma empresa por telefone que botou tudo num container e eu peguei em Santos. Aí eu perdi tela, perdi tapete. Perdi não, nunca veio, né? Televisão, geladeira, fogão, sofá. E perdeu um monte de coisa. Perdi um monte de coisa. Calma, não fica nervosa. Achamos o Paulo, seu amigo. Entramos em contato com a empresa que você ligou. Você tá brincando? Não. Mas achamos várias coisas, tem aqui, ó, várias coisas lá do seu apartamento. Vamos lá ver, vamos lá ver. Vai abrir que a casa era tua, meu. Não é uma cobra. Tá bom, então daqui a pouco a gente abre, nem deixa eu ver. Nem uma cobra de brinquedo.
Gente, que quadro mais cafona que tinha na sua casa, hein, filho? Abre aí, filho, abre direito. O negócio tava ruim, era melhor você ter voltado mesmo, né? Não tem cobra. Que é isso que tava na tua casa, meu? Uma corda, fazer loucuras com essas cordas. Imagino. Loucuras com essas cordas. Você sentia falta de carro? Ó. Olha. Ai, que bom que chegaram as minhas gemas. Você não tinha comprado outra. A tela, vem cá. A tela da sua casa era chiquérrima. Foi a que você trouxe da África? Olha, de Israel. É linda. Moldura, inclusive. Pronto, viu? Nossa, sou tão agradecida. Amiga, um abraço. Obrigada. Olha, vem pra cá. Eu quero dizer o seguinte. Com certeza você voltou pro Brasil e ficou, mas foi um prazer nós brasileiros termos você de volta. Eu também, né? Que eu também tava lá, nós voltamos. Imagina se a gente estivesse aqui, ia estar todo mundo chorando, seu Luciana By Night, comigo e com a Mariana Vaikert, que arrasou. Tudo de bom, linda. Linda, é uma gata gostosa. Se quiser virar, me chama, tá? Olha, que eu tô beijando as loiras. Depois. We'll be right back.